Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo ótimo por aí, porque aqui tá tudo ótimo. Eu já estou com essa carinha aqui sem nadinha, sem nenhum batom, sem nada. Toda sem uma sobrancelha, sem nada. Por causa que eu vou fazer um vídeo hoje mostrando como que eu tonalizo o meu cabelo. No vídeo ele tá escuro, mas ao vivo e a cores aqui na realidade, ele está tipo cor de poeira. E eu gosto dele assim, preto. Bem pretinho, sem estar com cor de poeira. Já desbotou. Principalmente que eu fiz o botox lá e aí deu uma desbotadinha na cor. Então eu vou estar mostrando pra vocês como que eu tonalizo o meu cabelo. Espero que vocês gostem do vídeo. Se gostarem, se inscreva no meu canal. Dê um super like aí pra me dar uma forcinha. E vem comigo. Eu vou estar utilizando essa tinta, esse tonalizante aqui da Richez. Meu cabelo, como ele tá curto, só a metade. Com um cabelo maior, né? Utilizo o tubo inteiro. Vou estar utilizando a máscara. Esse aqui, Comigo Ninguém Pode, da Lula Cosmético, que é muito bom. Depois eu vou estar fazendo a resenha dela. Vou pôr um pouquinho de óleo de coco extra virgem. E vou lá estar lavando o cabelo antes com esse shampoo transparente, pra tá tirando todas as impurezas. E vamos lá comigo deixar o cabelo super brilhoso. Transparente. Boa. Pega bastante. Bela, vai estar lá, não vai latir. A espuma já passa pra cá. Gente, eu não tô lavando esse comprimento com shampoo, tô lavando agora, por causa que eu vou fazer o banho de brilho, mas normalmente eu não uso shampoo nas pontas do cabelo. Faz uma diferença tão grande, shampoo resseca muito. Bela, vai pra lá. Não pode latir. Cago bastante. Lavar duas vezes para ficar bem limpinho. Bela, vai pra lá. Não pode latir. Engraçado que quando a gente está querendo gravar do cartão, eu tô querendo latir. Anda, Bela. Vai. Água bem. Depois do cabelinho limpinho, tira o excesso da água com toalha. Eu faço assim para tirar o excesso. Toda a tinta dentro do recipiente. Eu normalmente eu utilizo da L'Oréal também aquela creme casting, acho que é assim que pronuncia. Muito bom também. Essa aqui ela é um pouquinho mais cara do que aquela, mas eu utilizo mais aquela outra. Por causa que banho de brilho, 15 em 15 dias tem que estar fazendo para ficar bonito o cabelo, né? Tem que utilizar. Coloco mais ou menos assim, tanto assim de creme. Vou pegar mais um pouquinho. É interessante, o creme tem que ser branco. Um pouquinho do óleo de coco. Vou colocar
coloco por olho aqui mesmo. Mais ou menos uma meia tampinha. Agora eu vou misturar toda essa gororobinha aqui. Que vai deixar... é cheirosa essa tinta. Ah, gente, desculpa, eu esqueci. A parte importantíssima, né? Que é a água oxigenada. Vou pegar ali. Utilizando essa aqui de 15 volumes, que é da L'Oréal também. Opa. E eu vou estar colocando mais ou menos a metadinha desse que tá aqui. Só que um pouquinho, eu vou estar colocando só a metade. Olha essa misturinha aqui. Sobrou um pouquinho ainda dela. Agora sim. Mistura tudo. Muito cheiroso. Essa tinta da Richesse, ela não é, tem cheiro forte de tinta. Agora eu vou estar passando no cabelinho. Gente, eu fiz favor de jogar minhas luvas fora, então não façam isso, façam de luva, mas eu vou passar sem a luva. E amanhã eu vou pra cidade e eu queria estar com o cabelinho bonitinho. Então eu passo assim, como eu já, você já sabe que eu sou muito delicada, né, com as coisas, você vê as coisas. Faço assim, eu já misturo bastante. É, faço aqui assim, muito delicado. Um pouco de delicadeza. Só faça com cuidado assim na testa, porque ninguém merece ficar com a testa borrada de tinta, né, gente? Ninguém merece mesmo. Faço o cabelo assim dentro. Eu tô mostrando pra vocês a realidade do jeito que eu faço mesmo. Isso eu faço também assim, quando eu passei, abro o cabelo aqui pra... tem bastante aqui. E importante aqui, ó, fazer massagem assim, abrindo o cabelo pra misturar bem. Eu sempre fiz assim, não fica manchado, gente. Sou acostumada a fazer esse enrolo aqui. Assim no topo da cabeça. E deixa mais ou menos, eu deixo meu cabelo 30 minutos, meia horinha. Olha só, gente, passei sem luva. Ih, meu ovinho ficou limpinha. Se pudesse, eu usaria só ele. Então, deixa aqui mais ou menos 30 minutos. E eu vou voltar com o meu cabelo finalizado, lavadinho, sequinho, pra mostrar pra vocês o resultado, tá bom? Cabelo. É, eu costumo lavar com shampoo, um pouquinho de shampoo também depois, pra tirar o excesso de tinta, assim, que fica um pouco de tonalizante. Gente, não sei se tá dando pra vocês ver o brilho que fica tonalizar. Olha tanto que ficou ótimo. Eu não sei o que que secador, porque é igual, assim, eu corro de secador e chapinha, gente, corro mesmo. Eu prefiro deixar ele secar o natural. Então, ficou muito bom o cabelo. Eu recomendo para quem quer dar um realçar a cor. É, para quem tem cabelo natural também, que não precisa ter tinta para estar realçando a cor com um tonalizante. É só escolher um tonalizante da cor do cabelo e passar com creme que vai reavivar a cor. Lembrando que uns 15 dias, 20 dias, já saiu tudinho. Já volta a ficar meio que assim, desbotadinho. Gente, espero que vocês gostem do vídeo. É, não reparem minha carinha, por causa que hoje eu não tive ânimo. Falei, ah, não, vou mexer no cabelo mesmo, não vou fazer nada nesse rosto meu. Gente, essa sou eu de cara lavada todo dia. É, espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreva no meu canal novamente, gente, por favor, pra me dar uma ajuda. E até o próximo vídeo. Tchau, beijos.